Olá pessoal do canal Paraíba no Passado. No vídeo de hoje vamos estar mostrando para vocês as ruínas da Capela de São Felipe, que fica localizada aqui na várzea do Rio Paraíba. Essa capela remonta provavelmente à primeira metade do século XVIII e pertenceu ao Engenho São Tiago Maior, que também teve os nomes de Engenho Poxi de Cima e Engenho São Felipe. De acordo com alguns documentos, essa capela ela seria de estilo barroco. E em 1623, o Engenho São Tiago Maior, ele já existia e pertencia ao senhor Álvares Romão. Pelo que, que resta aqui das ruínas, dá para a gente perceber que essa capela, parte dela foi feita toda em pedra e barro e algumas partes de tijolos. Bem pessoal, o acesso aqui não está fácil por conta aqui do canavial, da cana que está alta, mas tentamos nos aproximar o máximo possível para mostrar os detalhes para vocês. E nessa parte aqui fica bem visível que essa construção primitivamente foi feita de pedra e barro. Vamos seguir aqui adiante e tentar mostrar um pouco da parte interna da capela. Chegamos aqui a uma porta lateral da capela e aqui, como já é de costume as construções antigas, as paredes são bem largas. Vamos entrando para ver a parte interna dessa capela. Aqui seria a parte do altar, hoje bem deteriorada toda a capela. Encontra-se em ruína, mas os traços barrocos ainda estão presentes, né? Vou mostrar aqui mais alguns detalhes da parte interna da capela. Ainda existem algumas palmeiras imperiais aqui na parte da frente, ainda da época da construção dessa capela. E um fato bem curioso que aconteceu no engenho ao qual pertencia essa capela, foi que em 20 de março de 1645, os holandeses que haviam invadido a Paraíba, eles instigaram os índios, seus aliados, a atacarem o Engenho São Tiago Maior. Nessa época, o engenho pertencia ao senhor André Dias de Figueiredo. E esse ataque ele ficou conhecido como o Massacre do Engenho São Tiago Maior, onde foram assassinados todos os habitantes desse engenho, só escapando à morte uma filha do senhor de engenho, que diz a crônica que era uma jovem muito bonita, sendo assim poupada e enviada para a fortaleza de Cabedelo, que é a fortaleza de Santa Catarina. Bem pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo aqui para o canal Paraíba no Passado. Hoje o vídeo foi bem curto, pelas condições que tivemos aqui para filmar, pelas poucas condições. E desde já agradeço a todos que seguem, que compartilham, que comentam os nossos vídeos. Esse canal ele tem o propósito de eternizar a nossa história e divulgar. Então, desde já agradeço a todos. Até o próximo vídeo.